a mais um vídeo do canal. Diego Rodrigues, seu corretor da praia. Tudo bem? Como é que você está? Olha só, hoje eu estou aqui no condomínio Costa Serena, condomínio à beira-mar de Capão da Canoa. Condomínio exclusivo de lotes, super lotes, alguns na beira do lago, como você está vendo aqui atrás de mim. Só que hoje eu quero te passar uma oportunidade única, meu querido. Um terrenaço de 450 metros quadrados, apenas 24 mil de entrada e parcelas de 4 mil por mês, a menos de 50 metros do mar, 72 vezes para pagar. Além desse terreno que eu separei em especial, eu vou te mostrar ele pessoalmente lá daqui a pouco. Eu separei um outro terreno que é o melhor negócio do condomínio, custo-benefício. Um terreno com 380 metros, com 17 mil reais de entrada e 3 mil reais por mês. Quer conhecer esse condomínio comigo? Deixa aquele joinha, se inscreve no canal, clica aí e vem conhecer o seu mais novo terreno aqui em Capão da Canoa. Vamos conhecer o condomínio, vamos lá! Meus queridos, olha só, estou entrando aqui no clube e eu quero mostrar para vocês. Nós temos uma piscina com borda infinita para o lago. Nós temos essa linda árvore aqui, que ela transpassa esse teto. Cara, acho que isso aqui é uma oliveira, não sei. Certo, me desculpe aí, é uma oliveira, com certeza. Aqui nós temos então um barzinho ali na frente ali. Esse aí é o nosso amigo segurança. Né? Nós temos salão de festa, academia, sala de jogos. Nossa academia aqui do lado aqui. Nós temos um espaço kids para gurizada aqui. Tá fechado devido à pandemia, tá, meus queridos? Aqui banheiro social masculino e feminino. Mas o clube, o que chama a atenção aqui, meus queridos, é que o condomínio é na beira do mar. Na beira do mar. Eu vou fazer um vídeo aqui com drone, mas antes deixa eu te mostrar essa piscina. Dia bem quente tá fazendo hoje. E então é muito bom você se imaginar nessa piscina. Dá uma olhada. E ela é na beira do lago, meus queridos. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só. Olha só que show. E aqui, ó, deixa eu falar pra vocês aqui um detalhe, tá, gente? Aqui tá a nossa piscina. Lá tem uma pontezinha lá, ó. Ela atravessa todo o condomínio e você vai de a pé até a beira do mar. Isso é uma exclusividade desse condomínio. Ele tá praticamente dentro do mar quase. Olha o tamanho desse lago aqui que contempla o clube. Chega de conversa. Agora vamos lá que eu vou te mostrar o condomínio por cima. Como é que ele é. Quantos lotes são, tudo certinho, e depois nós vamos visitar o terreno que eu falei no começo. Vamos lá? Então, gente, olha só, estou aqui na frente do terreno que pode ser seu, um belo terreno de 15 metros de frente, fundos para o lago, bem pertinho do mar. O terreno é bem localizado, super localizado. Eu quero te mostrar a vista que nós temos aqui pro laguinho aqui atrás. Olha só, olha o tamanho desse lote aqui, condomínio fechado à beira-mar de Capão da Canoa, com uma condição especial de pagamento, meu querido, 72 vezes para pagar direto com a construtora. Nós estamos falando uma entrada de R$ 74 mil, que pode ser dada em 3 vezes, ato 30, 60 e 90. Olha só a vista aqui pro lago. Você tá vendo? Você quer uma tranquilidade, quer uma paz, quer ficar com uma bela casa, quer construir uma residência dos sonhos, num condomínio à beira-mar. Olha só, meu querido, ali é beira-mar já, ó. Nós temos alguns lotes aqui na beira-mar, mas você está a menos de 50 metros do mar. Olha o tamanho desse lote. Lindo, né? Maravilhoso. Então, meu querido, tá esperando o quê? Apenas R$ 24 mil de entrada, parcelas de R$ 4 mil, 72 vezes para pagar. Você já pode estar construindo na sua casa, num condomínio à beira-mar, aqui no Rio Grande do Sul. É uma bela opção, um belo investimento, um condomínio que está começando a crescer agora, meu querido. Temos pouquíssimos lotes. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa aquele like e vem conhecer esse belo empreendimento e esse terrenaço que está à venda com uma condição imperdível. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Deus abençoe o seu dia, sua semana e tchau!